Deixa eu tomar uma aguinha. Aí. Bota o dedo ali, Henrique. Fazer que nem você fez da outra vez. Ele mesmo quase arrancou o próprio dedo. Querendo fatiar. Não, falou tem que fatiar até quando conseguir mais. O cu foi por todas as vidas. Ele viu aqui que sentia dor. O pano, né? Como é que tava? É, não tava cortando nada. Agora tá. Fazia assim? Tava todo dia, né? Agora tá certo. Thank you.
amanhã, lá tá aí, assim.